tudo bem com vocês? Hoje estou aqui em mais um vídeo da nova série Caça Automática. E bom, eu sei que esse nome, não ligue pelo buraco, tá? Não era pra estar esse buraco não, mas tudo bem. Eu não sei o que aconteceu aqui, que sumiu algumas coisas. De repente do mapa, eu já fiz um vídeo já, mas de repente sumiu as coisas, tipo, não tava aquele buraco. E tá faltando uma alavanca, eu não sei, cara. Sinistro. Eu só entrei para gravar. Sumiu aqui as coisas, tipo, voltou no tempo. Meu Minecraft tá meio bugado. Por isso que eu não tô fazendo muitos vídeos, tá, gente? Me perdoe. E eu também não tô com tempo, tá? Mas bom, se você não viu o vídeo, foi o último que vai estar postado, tá? Então, vamos lá. Se você não é inscrito no canal, se inscreve. Aí você vai estar tendo todas as notícias. Mas bom, a gente já tinha feito, né? Bom, agora deixa, né? Deixa assim, a gente fez uma mesa meio coisado, né? Mas a gente vai estar fazendo a lareira automática. Bom, eu tinha feito essa lareira porque eu aprendi a fazer uma lareira automática muito legal. Então, o que a gente vai estar fazendo aqui? Bom, primeiro você está precisando de um liberador, quer dizer, meu Deus do céu. A gente também vai estar precisando de um botão, uma alavanca. Um botão eu acho bem melhor, tá? Uma alavanca, eu acho que também fica bom, uma alavanca. O balde d'água, eu não sei se funciona, mas eu vou estar tentando. E também no material que você estará usando na sua lareira, tá? Deixa eu pegar aqui, isso daqui não. Beleza. Então, o que a gente vai estar fazendo? Eu vou estar quebrando isso daqui para não me atrapalhar. A gente vai estar fazendo o seguinte. A alavanca que eu vou estar usando vai ficar bem aqui. Então, deixa eu logo marcar ela. A gente vai sair aqui pro lado de fora, tá? Sair aqui, eu fiz uma barreira. Tá conectada aqui. Beleza. A gente vai estar quebrando isso daqui. E vai estar ligando uma redstone, né? Deixa eu pegar aqui uma redstone. Ó, ligada no bloco. Tem que estar ligada no bloco, tá? A gente vai ligar pra cá, tá? E ela vai ter que se conectar ao coisa, né? Eu esqueci o nome, gente. E não pode ser esse daqui, não. Tem que ser... É porque às vezes eu... coisa, sabe? Mas esse daqui, ó, é o ejetor, tá? Vamos ver, ó. Quando você ouvir esse barulhinho é porque tá funcionando. Bom, depois disso, vai estar ligado já. Deixa só eu lá fora conferir, porque às vezes pode bugar. E eu não tô com certeza muito absoluta, não. Ó, tá vendo? Tem que estar ligado ali. Então a gente vem aqui, ó, e liga. Ou não, né? Também não. Também às vezes não liga. Tá difícil, hein? Deixa eu botar aqui. Acho que agora ligou. Mas eu não tenho muita certeza, não. Só pra garantir, acho que eu vou pegar não. Aqui, um negócio de porco. Botar aqui 1 e aqui 2. Agora eu vou lá. Se liberar os ovinhos, é porque tá funcionando. Se não liberar, é porque não tá funcionando. Eu vou fechar aqui a porta. Só pra... Só pra ele não fugir. Vamos ver. Pior o que eu falei. Não está liberando. Não sei por quê. Devia estar. Ai, essa visão noturna aqui toda... Ela fica... Ui, acabando. Então vamos te ligar aqui. Bom, eu não sei por que não quer ligar. Não sei se é a minha versão. Sei lá. Então eu vou tentar aqui do jeito que estava. Deixa eu pegar aqui a redstone. Toda hora tiro, né?
Vamos ver se agora vai estar funcionando. Espero que esteja, né? Sair e deixar logo a porta aberta. Não liguem, gente, que na versão 16 vão estar consertando esse bug, tá? Da coisa. Eu esqueci o nome agora, realmente. Do pistão, quer dizer. Eu não sei se assim vai funcionar. É porque não tá conectando ao bloco, tá? Isso que eu quero saber, porque não tá conectando. Ah, vai ter mudança de plano, gente. Eu acho que não vai dar certo o que eu tô tentando fazer. Porque no vídeo, cara, o cara tava fazendo tudo certinho. Isso que eu fico brava. Por quê? Eu queria estar trazendo aqui pro canal uma TV automática. Aí eu fui lá pesquisar, pá. Aí, o que me surge? Uma enganação. Eu fiz o sistema de redstone. Ah, meu Deus do céu. O sistema de redstone todinho. Quando chega lá, cara, mentiu. Eu fiz tudo aquilo à toa. Mas não tem problema não. A gente deixa assim mesmo. Ou... tô tendo ideia. A gente bota um editor aqui, ó. Pum, pá. Beleza. Agora o que a gente vai fazer? Deixa eu botar aqui a slab aqui no lugar. Cadê a slab? Gente, eu tô cega aqui. Beleza, o que a gente vai fazer agora? Vai ficar feio desse jeito, né? Deixar esse negócio à mostra. Então a gente vai tapar assim, bonitinho, pá. Ou não, né? Eu acho que assim fica melhor. A gente dá um jeito. Eu vou dar um jeito depois. E vou estar mostrando pra vocês o jeito que eu fiz depois. Não, tem que ficar pra baixo. Pra baixo. Ai. Sim, isso. E beleza, o que a gente vai fazer agora? Vou pegar um botão mesmo. Botão. Aqui, botão. Vou estar botando aqui dos lados. Porque, ó, vai acionar. Ou senão eu vou ficar muito brava. A gente vai botar uma bolinha de fogo de cada lado. Ó, 32. Tem que ficar 32 de cada lado. 11... 32, né? 26, 32, 32. Para cada lado. Mas se você quiser botar um pack de cada lado, tudo bem. Beleza. Pegou fogo? Pegou fogo. Tcharam! E se você quiser tá trocando, eu acho que coisa d'água, eu acho que funciona. Pera. Ixi, não sei como apaga. Mas bom, quando acabar as bolinhas, tá? Vai estacionando um balde d'água, tá, gente? Então, se você quiser só deixar uma bolinha, opa, aqui botar só uma bolinha, eu acho que fica bem melhor, um número menor. Assim, tipo 2. Aí bota um balde d'água. Mesmo aqui, só deixa 2 também. Acho que fica bem melhor. 5, 4, 3, 2. Pronto. E tcharam! Eu acho que fica bem melhor, tá? E fica bem mais legal. O que eu vou estar usando? Bom, se você ainda não sabe a regra, que eu acho muito legal aqui. Se você nunca viu em nenhum vídeo, eu vou estar ensinando hoje, tá, gente? Não se preocupe que eu vou estar aqui para estar ensinando. Bom, o que a gente vai precisar para fazer essa decoração super massa? Um mapa e um portal, tá? Portal pro Nether. Então, deixa eu pegar aqui, cadê? Serve bola de fogo mesmo. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui rapidinho e fazer um portal do Nether, tá? Rapidinho, não tem problema não. Eu tive a impressão que eu tava ouvindo alguém quebrar o vidro, cara. Mó louco. A gente vai fazer aqui, ó, rapidinho, um portal.
Claro, não vai pegar fogo, porque eu fiz errado o portal. É mais desse bloco aqui, ó. Maluco. Pega. Deixa eu pegar aqui. Pronto. A gente vai ir lá rapidinho. Vou ensinar aqui pra vocês como é que se faz isso, tá? Bom, não liguem pelas risadas, que é minha avó aqui. Bom, então... Que legal, mano. Eu nunca vi isso daqui, então vou deixar o portal aberto depois. Tem uma fortaleza. A gente vai criar um mapa, só que a gente não vai abrir, não abre. Agora a gente vai sair, tá? Do portal. Que beleza, saímos. Vai ficar meio travadinho. Então a gente deixa um pouquinho, tá? A gente vai deixar o celular sem mexer. E agora a gente vai abrir. Vai estar em branco, tá? Muito legal. Agora a gente vai botar aqui, ó. A gente vai clicar e vai botar aqui. Taran, taran. Beleza, agora a gente vai botar... Vai pegar aqui, ó. Tá vendo o mapa? Vai pegar a moldura e vai botar dentro da moldura. Taran. Ela vai ficar maior. Por quê? Ó, vou botar aqui pra vocês verem a diferença. Tá vendo que no bloco, ele é menor que o bloco, ó? Tá vendo? E sabia? Eu não sei se dá pra fazer. Mas eu vou testar agora, já que eu consegui, ó. Não dá pra fazer o que eu queria. Mas eu vou estar mostrando aqui agora pra vocês rapidinho, tá? Aqui. Tá vendo? A gente pega aqui e pum. Tá vendo que fica maior? Olha a diferença. Aqui fica de um tamanho de um bloco. Isso daqui não. E a moldura, se o mapa... Ai, meu Deus, eu tô toda errada. Se vocês nunca viram, o quadro... Cadê aqui o quadro aqui? Pintura, mas é quadro, né? Ele, de um bloco só, aqui, ele ocupa um bloco inteiro. Já a moldura, não. E já a moldura com esse mapa, mas aí você não vai conseguir botar nada, tá? Tipo, ó, consegui botar uma bola de fogo. Já aqui, ó, não consigo botar mais nada. Mais nada. Ele vai estar ocupado. É só pra tampar, assim, coisa que é mesmo. Igual o ejetor. Eu não queria, mas não dá pra botar bloco. Senão ia ocupar espaço. Então, eu fiz o quê? Eu botei. E até que não fica tão mal. Mas se você tiver uma sugestão, uma outra sugestão pra tampar, você faz aí. E se você quiser assistir outro vídeo também, pra ter mais opções, você também pode assistir. Um bom jeito, gente, de se livrar de itens, ó, jogando portal. Mó maneiro. E até você entrar no Nether de novo, vai demorar um tempinho, então os itens já vão ter sumido. Muito legal. Ó, estão vendo? Muito legal. Eu amo essa técnica. Amo. Vou fechar aqui a porta. Então, espero gostar desse vídeo. Hoje só foi isso, então não liguem se demorar para ter mais vídeos, porque eu vou estar bolando novas ideias. Gente, todas essas ideias que eu estou fazendo estão bolando na minha cabeça. Eu tava aqui à toa e cismei que eu ia fazer vídeo igual esse que vai sair daqui a pouco. Tá upando ainda. Eu tô fazendo vídeo atrás do outro. Então, tipo, eu nem vi vídeo. Eu não vi vídeo, gente. Eu não vi nenhum vídeo. Eu só, tipo, vi assim, eu acho que vai dar certo. Igual no outro vídeo, eu fiz um negócio, só que não deu certo. Aí eu fiz outra coisa. E... Bom, então é isso mesmo, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo. Beijo. Tchau. Gente, deixa eu só coisar aqui. Que eu vou... Tchau.